A dancinha da minhoca. Levantar seus braços aqui. A dancinha da minhoca. Cara, eu estava fazendo a dancinha da minhoca. E eu aqui te esperando aqui, você não chega e tá Você estava dançando. esperando e eu estava fazendo. A dancinha da minhoca. Bem aqui no meu pezinho. Sabia que não faz o mínimo de sentido o que você tá cantando? É sim, canta comigo, tenta cantar. A dancinha da minhoca. Bem aqui no meu pezinho. Tá bom, já Gostou, chega? né? Já chega, mas o que que a gente vai fazer hoje? Você me chamou aqui fora e demorou. Você que demorou pra chegar e eu tava ali cantando a dancinha da minhoca. Não, eu já tava aqui te esperando. Olha só, cadê teu skate? Pera aí. Não tá em mim? Não tá aqui? Cadê meu skate? Ah, a minhoca comeu meu skate. Eu vou cantar assim. Eu peguei! Por que que você esconde de mim e me faz ficar apavorado assim? Porque você é descabeçado e fica esquecendo as coisas. Tá, cadê Pega meu aí, skate? teu Teu cabelo tá skate. tão vermelho hoje. Eu sei, eu repintei. Cadê meu skate? Ah, apareceu aqui. Eu achei que eu tinha perdido meu skate. Olha Pra onde a gente só, vai? a gente vai hoje tentar umas manobras novas de skate. Eu adoro andar de skate. Vamos então. E Me vai lembra fazer... muito da minha infância. É, que faz muito tempo, né? Tempo e espera aí. Não vale sair na frente. Você nem contou. Mas não tá valendo ainda. Tá bom. A gente tem que achar a pista de skate primeiro. A pista tá ali, ó. A pista ali na frente. Ah, tem uma Você não pista. lembra, não, bobinho? Nossa, tem uma vendinha aqui. Bela, a gente não saiu pra comprar as coisas, né, Bela? Ah, mas só umazinha, vai que é doce. Ou caldo de cana. Eu gosto Você de caldo disse de cana. Caldo de cana? Sim. Eu amo caldo de cana. Então, às vezes tem. A gente pode comprar. Tá, a gente pode perguntar pra ela. Oi, Venda de dona. Coisas proibidas, barateza. Opa, barateza, Bela, eu gostei. Joga o dinheiro na minha cara e leve o que quiser. Credo, Bela! O quê? Joga o dinheiro na minha... Credo. Ó, Bela, é coitada dessa senhora. Ela deve estar... Dá o dinheiro e a gente não compra nada. A gente vai embora. Ei, você tá doido? Eu não tô fazendo caridade. Eu quero levar coisa assim. Meu Deus do céu. Mas você vai comprar o quê com ela, Bela? O que que ela tem pra vender, será? Eu vou saber. Tá, olha só, deixa eu ver quanto que eu tenho aqui na minha carteira. Senhora, desculpa, é um engano. Minha mulher não vai comprar nada com a senhora, tá bom? Ai, que moça. Moça. Moça, Bela. Moça. Não fica rindo da cara dela. Você é maluca? Tá bom, moça. Eu quero, então tá bom. Tem que jogar na sua cara, né? Não. Tá, eu não vou olhar nada, Bela. Ai, tava aí. 1, 2, 3, toma aí na sua cara. Balem, balem. O que ela vai... Bela, cadê? Ela vai te enganar, ela não vai te entregar é nada. Que? As coisas estão aqui no estoque. Pode sair pegando... Tá, senhora, moço, sei lá do que eu chamo a senhora. Tá, deixa eu ficar aqui, senão eu não vou me segurar. Você não vai acreditar no que que tem aí, Bela? Vamos logo, eu quero brincar. Bela, vai que isso é veneno, você é maluca? O quê? Não deve ser veneno. Deve ser sim, Bela, vendendo. É coisa proibida. Deve ser veneno de rato. A gente nunca comprou nada proibido. Vai ser legal. Eu vou brincar, Bela, tá bom? Tá, oi, Steve. Olha só, você precisa me apoiar nesses momentos difíceis. Tá apoiada, tá apoiada. Mas não vai tomar esse troço que você achou aí, né? Vem aqui. Tô indo. Opa, peguei um ovo da galinha Florisbela caído aqui. Olha só, eu peguei dois. Se você quiser, você pode chamar. Sai fora, eu não vou tomar essas coisas, não. Eu vou brincar aqui, ó. Steve! Que pista legal! Uou! Steve! O que foi, Bela? Eu não vou tomar. Pode tomar, eu não vou tomar esse troço, não. Você é maluca. Tá bom. Uou! Caraca, eles colocaram uma cama elástica aqui! Uou! Tá, eu sou muito criança, eu tenho que parar um pouco com isso. Steve! Ai! O que foi, Bela? Ah, meu Deus, Bela, eu falei que não devia ter tomado essa coisa. Meu Deus do céu, acorda. Eu vou falar com a senhora. Meu Deus, o que aconteceu com a Bela? Senhora, a senhora vendeu uma coisa proibida pra minha esposa. Ela caiu no chão e tá... Ai, meu Deus, ela tá caída lá. Senhora, a senhora tem algum antídoto? O que é aquilo que ela tomou? Fala comigo, senhora, moça, sei lá o quê. Ai, meu Deus, ela não fala. Bela, Bela, cadê? Ai, o que aconteceu com a Bela? Ai, meu Deus, eu vou jogar a... O que aconteceu ali? Bela, você está bem? Ai, que susto, não me assusta. Bela, eu vou cuspir na sua cara agora pra ver se você acorda. Bela, o que aconteceu? Eu te pergunto, por que você virou uma criança?
usaram o antídoto de virar criança. Você virou uma criança. Meu Deus, eu tô biquíni. Vamos sair daqui. Sai daqui que aí tá muito claro. Vem, vem. Peraí. Por que que eu tô de biquíni? Eu não sei, criança. As suas roupas... Você tirou a minha roupa claro que enquanto não. Eu dormia. Você encolheu e virou criança. Steve, me ajuda. Me ajuda. Eu não quero ficar criança. Eu tenho filhos pra cuidar. Bebê. Você tem filhos? Você não tem cara que tem filhos. Ah, então tá bom. Você vai cuidar dos seus filhos sozinha. E eu vou brincar Eu vou ter que cuidar... Não, volta aqui. Bela, volta aqui. Ai, volta aqui. Steve. O que que foi? Eu tô sentindo umas coisas. Sentindo o quê? Vontades. Vontade. Meu Deus do céu, vontade do quê, menina? Vontade de doce! Doce, calma, calma, calma. Tem uma cama elástica de criança. Cama elástica. Calma, calma. Meu Deus do céu. Meu, não, não, calma, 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 calma. Doce, não, não. Moça, ela não quer dizer nada, não, moça. Doce. Tio feio! Tio feio! Não, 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 desculpa, pessoal. Tio feio, você tem um nariz grande, careca. Não, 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 não. Você tá agindo como criança, para, Bela. Ele é careca. Quer doce, quer doce. Careca. Ó, vamos apostar. Se você ficar quieto, eu compro doce. Cadê o seu cabelo? Ah, não vou dar doce pro neném nenhum. Eu vou embora daqui. Você quer doce? Sim. Então, você tem que ficar quietinha e tem que parar de chamar os outros de careca. Mas ele é careca. Tá, mas não pode ficar falando. Às vezes ele não gosta, né? Tá papai, bom. Papai, eu quero papai. Uma coisa bem gostosa. Eu sou seu papai. Eu virei papai de uma criancinha. Eu quero agora sorvete. Sorvete. Tá, ó. Vem comigo e não fala mais nada pra ninguém. Quer brincar? Sorvete. Tio, o meu pai não me dá sorvete. Não, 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 tá. Doce, eu compro um balde de doce, você quer? Tá bom. Vem comigo, vem comigo, vem comigo. Calma, criança maluca. Quero sorvete, papai. Meu Deus, tá, ó, aqui, ó, criança. Você é meu papai? Tá, eu sou seu papai. Olha que docinhos. Pode pegar quantos você quiser. Eu quero todos. Pode pegar doce. Meu Deus do céu, o que eu vou fazer com essa criança? Eu vou me esconder aqui pra ver se ela não me vê mais. Meu Deus do céu, meu papai. Quero sorvete. Me escondi, me escondi, me escondi. Papai! Ela tá chorando. Ela tá chorando, eu tenho que falar. Filha, filhinha, filhinha. Bela, filha, eu tô aqui, papai tá aqui. Tá bom. Tá bom? Ó, quer brincar na cama elástica? Quero, papai. Tá, me segue, me segue. A gente vai na cama elástica e depois a gente vai na piscina. Papai, eu quero piscina. Como que eu vou fazer pra me livrar dessa criança? Como papai, que eu vou fazer? Eu não sei nadar na piscina porque eu sou criança. Tá, eu te ensino. Vem comigo, vem comigo, vem comigo. Não. Aqui, ó. Pode subir e pular na cama elástica. Olha, papai. Cadê a mamãe? Ai. Como que eu posso dizer? Você é sua mãe. A mamãe foi comprar cigarro. Não. Você é a tua própria mãe. Hã? Você é sua própria mãe. Essa é a minha própria mãe? Sim. Pula na cama elástica com o papai. Uou! Então, eu sou a minha mãe. Uou! E eu vou falar pra mim que eu não preciso mais tomar banho. Não. Você vai ter que tomar banho, mocinha. Mas, papai... Mocinha. Você disse que eu sou a minha mãe. Eu sei, mas o papai também tem que falar. A mocinha tem que tomar banho todos os papai dias. Papai não manda. Papai é machista. Filha. Ó, segue o papai. Vem com o skate aqui. Cuidado com o Gary. Ó, o Gary. Papai. Gary, papai, a gente pode levar ele pra casa? Não, a gente em casa, no apartamento... No apartamento não pode ter Garys. No apartamento não pode ter Garys. Papai... Filha, é a verdade. Ai, meu Deus, como é difícil lidar com uma criança birrenta. A Bela era birrenta quando era criança e é agora. Não, para de se jogar no chão. Eu vi que tem um monte de formiga que come pezinho do neném se o neném ficar deitando no chão. Não, você vai ficar aleijada. Tá bom. Quer ver o pique da formiga? Quer ver, ó? 1, 2, 3 e pique. Volta, não, viu? Você não queria que a formiga. Ai, credo. Oh, credo, papai. Não. Que mulher mais feia. Não fala isso. Foi ela que fez você virar criança. Você era uma adulta. Eu era quê? Uma adulta, você já era gente grande e você não tomou... lembro. Ai, meu Deus. Você ai, é minha Deus mamãe. O que eu posso fazer pra essa criança, pra Bela voltar ao normal? O que eu posso fazer? Eu tive uma ideia, filha. Mamãe. Vou te... Não! Ela tem a boca podre. Mas ela é mamãe, não boca fala de assim túmulo. Da mamãe. Vem aqui, filha, vem aqui. Mamãe, já volto, vem tá aqui, bom? Vem aqui que a gente vai na igreja. A gente vai, papai. Não quero na igreja. Igreja sim, filha. Você tem que ser papai, religiosa, vem. Não quero na igreja. Filha, vem aqui agora. Quero no parquinho. Não, daqui a pouco a gente vai no parquinho. Vamos conversar com o padre primeiro. Papai.
Padre do céu, me ajuda, pelo amor de Deus. A minha, a Bela, era uma pessoa grande, ela virou criança. Credo! É o padre. Esse é o padre? Ele é Palmeiras. Você, ai, meu Deus, coxa branca. O que eu vou fazer? Deus do céu, pelo amor de Deus, me ajude a tornar essa criança virar gente de novo. O que tá acontecendo, filha? O que tá acontecendo? Acho que eu tô engripada, papai. Engripada? É gripada. Mas eu que tô, então deixa. Deve ser alergia da formiga, filha. Alergia à igreja, a gente vai ter que ir no médico e o bebê vai ter que tomar injeção. Padre, eu preciso ir embora, padre. Tchau, padre, até amanhã. Criança travessa. Criança, vem aqui. Olha, você, papai. Eu vou tentar falar com aquela velhinha pra ver se eu consigo comprar outro antídoto pra ela voltar ao normal. Papai! Porque isso tá ficando chato. Papai! Ai, graças a Deus eu perdi ela. Senhora, por favor, eu preciso de outro antídoto. Por favor, me ajuda. Eu preciso comprar outro antídoto pra minha esposa voltar ao normal. Ela virou uma criança muito chata. Senhora? Senhora? Tá bom, eu vou pegar aqui. Que deve ter antídoto, não tem. Eu tenho essa cápsula. Essa cápsula funciona? Filha, uma cápsula pra você. Você é tão bonitinha que você podia ser minha mãe. Não, eu já tenho esposa. Quem é sua esposa? Não sei, filha, come essa cápsula. Comer? Isso, esse é remédio. Não gosto de remédio, papai. Não, é remédio pro bebê. Não. Papai, eu gosto de bala só. Vem então comer o doce mais gostoso do mundo. Eba, eu quero o que o bebê doce. Acha? Na ela e vou colocar isso no meio do doce. Papai, quero doce. Tá, vamos pegar doce, vem comigo. É o doce mais maravilhoso do mundo que fica ali do outro lado. Tá bom, papai. Ó, é o doce mais gostoso, filha. Papai, quero o colo. Hã? Colo? Ai, meu Deus, vem aqui, filha, vem. Ó. Você tá muito pesada, filha, segue o papai. Papai, bebê pode tá falando que o neném é gordo? Não, falei que bebê é pesado, não tem nada a ver com gordo, né? Papai, gordofóbico. Não sou, filha. Olha aqui, doce, deixa eu colocar. Doce, quero doce. Opa, a bala mais gostosa do mundo acabou de cair aqui, ó. Aonde, papai? Aqui, ó. Eita, papai. Essa bala é diferente. É, a melhor bala do mundo. Eu posso comer inteira? Uhum. Quer ver? Papai vai até pegar uns doces. Vamos misturar os doces. Eu vou comer. Peraí, filha. Não come ainda. Deixa o papai. Papai. Aí, bebê, tem um monte de doce aqui, ó. Mas a gente tem que comer junto. Junto? É, mas é uma balinha só. O papai tem as outras. Ai, que é veneno. Não, papai vai comer essas outras aqui, ó. Tá bom, papai. Tá, vamos comer esse. Vai, um, dois, três. Um, dois, três. Papai. Ai, eu tô me sentindo mal. Bela? Bela? Steve? Ai, meu Deus. Deu errado. Você, peraí. Ai, meu Deus, agora eu lembrei. Você era bebê, agora eu sou bebê. Você comeu o doce errado, Steve. Você que comeu o doce errado. Sua chata. Mamãe é muito chata. Mamãe, volta aqui, chata. Seu bestinha! Ai, volta aqui! Eu vou brincar! Vou pegar todas as novinhas no meio do ar! Não, moleque, volta!